de ganhar dinheiro na internet, com certeza você procurou um curso para fazer, para dar uma pesquisada. E deve ter se assustado com o preço exorbitante que as pessoas têm pedido por cursos que ensinam a trabalhar com blogs, com e-mail marketing, com funil de vendas, com infoprodutos e tudo mais que é necessário aprender. Se esse é o seu caso, fica comigo nesse vídeo que você não vai se arrepender. Meu nome é Gustavo Freitas e eu sou ex-funcionário público e ex-professor universitário. Eu pude pedir demissão do meu cargo de funcionário público e também pude pedir demissão da minha cadeira de professor universitário numa faculdade particular. Tudo isso porque um belo dia eu tive um encontro com o mundo dos blogs, do e-mail, do video marketing, do marketing digital. E quando eu comecei, lá em 2008, não tinha curso para fazer, não tinha essa overdose de informação. E eu precisei aprender muito, testando, errando, aprendendo com os meus erros e, aí sim, chegando a resultados satisfatórios. Em 2011, eu pude pedir demissão e vim aqui para o meu home office, trabalhar no conforto da minha casa, próximo da minha família, próximo das minhas filhas, que na época eram muito mais novas e precisava de alguém que estivesse próximo a elas. E isso tudo foi graças ao meu conhecimento, aos meus testes e à minha perseverança em criar um negócio online de sucesso.